Depois de um tempão viajando nessa paisagem igual, a gente vê de vez em quando um passarinho, um guanaco, um andu. E o jabuti vai cortando o trecho. E é isso, a viagem monótona. Vamos seguindo. E aqui depois de muitos e muitos quilômetros com chuva, agora avistamos um guanaco. Só um. E tarisco, é, correndo. Parece até o verdinho da beira da pista. E depois de horas e horas com chuva, agora saímos numa parque com sol. De noite? Já tá de noite, Nelson? Quantas horas? Já são 7 horas da noite, agora tá escuro, ó. Acho que ficou bom. Ficou bonita a paisagem. É. E o céu, ó. Lindo. Então é isso, amigos caroneiros. Depois de 180 quilômetros sem nenhum vilarejo pelo caminho, agora chegamos em Garayalde. Tem um posto da YPF, tem umas torres de comunicação e vamos fazer nossa parada pro pernoite, porque a próxima cidade ainda está a mais de 200 quilômetros. Vamos ver se a gente encontra um espaço para poder parar por aqui, junto com os caminhoneiros. Muitos caminhões parados. Aqui é um lugar bom, ó. E aqui tá saindo a janta. Já tô cozinhando um arroz, batata doce, uma carne, um pouquinho de vinho para dar um gostinho, alface. E o Dócio sumiu, desapareceu. Aí eu olho para fora. Olha lá, achou um caminhoneiro brasileiro que está seguindo para o Chile e estão ali em altas prosas. Oi! Bom dia, povo feliz! Amanheceu mais um dia aqui na Argentina e esse foi o nosso quintal de hoje. Posto Garayalde. Tem uma estrutura muito boa, muitos viajantes e o Dócio está abastecendo água. O pessoal do posto cedeu água, tem torneira bem aqui na beira. Quem que estiver viajando de motorhome precisar de água, aí está a torneira. Aí estamos encostados para abastecer. E ali está o jabutizeiro. Você está abastecendo de água, é? Vai ficar ricão de novo, né? Porque aqui é um meião de nada. Bem grande, né? E água de graça, ó. É. Como que é o nome da cidade anterior? Comodoro Rivadavia. É, aqui o posto fica a 180 quilômetros de Comodoro Rivadavia. E a próxima cidade, para quem está indo para o norte, que é o nosso caso, está a mais de 200 quilômetros. Então, a maioria dos viajantes, caminhoneiros, todos param por aqui para abastecer de combustível, comer um lanche. O banho paga-se 50 pesos, mas diz que é bem boa, água quente em abundância.
Então é isso. Posto Garayaldin, YPF. Uma família grande de guanacos. Oi gente, hora boa de mandar os abraços. Lembrando que a lista de abraços sai dos comentários nos vídeos. E hoje o nosso abraço é para o Eduardo Rodrigues, que é o vado veterano, a Dona Eda e a Luíse, a Roseli Terezinha e Romualdo, de São Mateus do Sul, no Paraná, ao Flávio Cabral, que é de Olinda, Pernambuco. Abraço também para a Adriana Freitas, que é de Mirandópolis, São Paulo. A Dona Isete Cleide, de Rio Pomba, Minas Gerais. Ao Noé de Oliveira Amaro, a Lone e a neta Isabelle, de Vitória da Conquista, Bahia. Abraço também para a Dirce Kerber, de Pinhalzinho, no Paraná. A Tânia Barbosa, ao Cleiton Babo. Abraço também para a Elineire Lee e Edson, de São José do Rio Preto, São Paulo. A Jaqueline José Hugo, de São Lourenço, Minas Gerais. A Neuza Corralo, de Diadema, São Paulo. Abraço também para o Wilson Dantas da Silva, que é do Rio de Janeiro. A Vera Lúcia dos Santos e os netos Theo e Maria Clara, de Alcântara, no Maranhão. E abraço também para o Doido Bueno, que também é um canal no YouTube. Abração, gente. Muito obrigada por estarem assistindo e comentando nossos vídeos. Beijos, beijos. Depois de 60 quilômetros no sentido norte, depois de Garayaldin, do posto Garayaldin, tem outro posto de combustível. Então aquela história de que tem que levar galão, aquela coisa toda, ó gente, não tem necessidade. A não ser que a capacidade do seu veículo, o moto, é muito pequena. Se não, de trechos em trechos tem posto, só tem que ficar atento para abastecer, não deixar zerar. Só trazer dinheiro. De preferência, pega as compras em reais ou dólar, porque vale bastante aqui, ó. É verdade. Então? Uau, nego. Bonito, hein? Metade da estrada. Olha, chegamos agora. Nesse exato momento, metade da estrada entre Ushuaia e Buenos Aires. É isso aí, gente. Ó nós aí hoje botizando aqui com essas bandas. Estamos vendo bastante caminhoneiro rodando pelo mundo, ó. Ô, Bruno! Falta quantos quilômetros para Buenos Aires? 1540. 1540. Isso aí. Agora, seguindo viagem nessa paisagem igual. E olha, as nuvens praticamente zerou, só tem umas. Bem rala, só para enfeitar nossa imagem, que é bonita, hein? E agora uma paradinha para gravar os Nhandu. Isso tá pouco, né? Tá. Vai ficar esse negócio.